No dia 27 de setembro, a Manuel Bernardes realizou o lançamento de sua coleção Primavera-Verão. Este ano, o local escolhido foi a charmosa Mostra Modernos Eternos, que acontece pela primeira vez em Belo Horizonte, no Solar Pentanha Guimarães. Essa coleção ela se chama Urbe e foi baseada na cidade, nos vários aspectos da cidade, das vias, dos jardins, das fontes, do cotidiano das cidades. Então nós procuramos desenvolver peças que são ao mesmo tempo de uso fácil e também mais sofisticadas, combinando pedras extraordinárias, lapidações incríveis, com ouro rosa, ouro negro. Então tudo isso vai trazer um grande frescor para essa coleção. Ela é diversa, assim como a vida na cidade. Com base nisso, a joalheria dividiu sua coleção Urbe em quatro tendências. A primeira, denominada Arque, explora as formas geométricas, as fendas e as texturas. Já a linha Vias explora o movimento, com base em uma das grandes questões da atualidade, a mobilidade urbana. A linha Oasis trabalha com leveza, o brilho, as cores e a fluidez, inspirada nas fontes e jardins que criam verdadeiros oásis dentro da cidade. E por fim, a linha 10 une delicadeza, versatilidade e combinações. Objetos simples são ponto de partida para o design e a arte. Com a coleção Urbe, a Manuel Bernardes reafirma sua essência ao desenvolver peças que carregam os valores, as cores e as pedras brasileiras, aliados a um design contemporâneo e diferenciado.